momento bastante triste que doeu meu coração. Paulinho era um moço pobre, mas tinha boa intenção. Lourdinha era muito rica, filha de um fazendeirão. Loucamente os dois se amavam desde o tempo de criança. E um dia se casar, eles tinham sempre a esperança. Era escondido o namoro de Lourdinha, porque o pai dela era muito rico e orgulhoso. Mandava matar à toa, era um homem perigoso. Paulinho era um moço pobre, mas era bem estimado. Trabalhava honestamente pra Deus lhe dar boa sorte, mas pelo amor de Lourdinha ele enfrentava até a morte. Duas almas, duas vidas, dois destinos mal traçados. Lourdinha era apaixonada e Paulinho alucinado pela força e o poder de uma nega tentação. Um dia o pai de Lourdinha descobriu sua intenção. Botou ela de castigo em um quarto sem janela, sem saber que a morte estava lá esperando por ela. Depois que deixou Lourdinha lá num quarto bem trancada, o malvado fazendeiro saiu dando gargalhada. Coitadinha em desespero dava grito que doía, chamava papai e mamãe, mas ninguém não atendia. Quando foi no outro dia que o velho abriu o portão, encontrou a filha morta na mais triste judiação. Vou contar bem direitinho como foi que aconteceu, o motivo em que a Lourdinha tão depressa morreu. Uma cobra venenosa em sua pele mimosa 11 vezes mordeu. Minha gente, esse caos agora ficou complicado. Lourdinha depois de morta, veja só o resultado. Estava com a mão direita bem segura e bem fechada. Somente Paulinho pôde abrir a mão de sua amada. Nesta hora Paulinho chegou no meio da multidão, abriu a mão de Lourdinha e caiu morto no chão. Na palma da mão da moça estava escrito com tinta escura: Paulinho, meu amor, sua vida estava segura. Todos pais de famílias, um conselho quero dar, pra não fazer como fez o velho pai de Lourdinha. Por causa de um moço pobre, castigou sua filhinha. Nunca devemos lutar, que por Deus for terminado. Lourdinha foi para o céu, juntinho com seu amado. Não casaram aqui na terra, mas lá com Deus estão casados.